galera, Douglas Bullet na área com mais um vídeo aqui para o canal de Last Day. E galera, seja muito bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal. Hoje vou trazer aqui para vocês aí, para quem não sabe, né, beleza? Tem como ter duas pancadas aí de serraria aqui no assentamento, beleza? Só que eu vou mostrar aqui como que faz e o que você precisa tá construindo aqui para tá liberando em uma forma bem legal aqui também, para você poder estar fazendo o rodízio, tá? De bancadas aqui, ó. Tô utilizando atualmente, galera, a função. Pode ver, ó. Tá pedindo muralha level 5, não tem disponível, né? As máquinas aqui também, beleza? E aqui eu tô conseguindo já produzir os novos materiais, né? Beleza? Ó, certo? Aqui a gente também tem, ó, para produção de novos materiais, certo? E aqui o intuito hoje é mostrar como que faz para liberar a segunda serraria, tá? Pode ver, tá bloqueado aqui, tá, galera? Vou colocar aqui no craft. Beleza, vamos aqui na bancada de oficina de madeira, tá? Beleza, eu já coloquei todos aí. Não tem disponível, tá vendo que tá bloqueado, tá? A dica aqui principal deste local, galera, é você deixar aí, ó, um local só para você evoluir aí as paredes e os pisos, tá vendo, ó? As paredes e os pisos que são necessários, eles estão todos aqui, certo? Ó, aqui ele tá pedindo 8, né, ó. 8 pisos emoldurados, e pode ver que eu não tenho nenhum, tá? Ó, o que que eu vou fazer aqui agora? Eu tô até com as bancadas aqui da função, ó. Tirar elas daqui, tá? Elas aqui, vou mostrar também o cabeamento aí, tá, galera? A ligação ali da energia, tá? Vou fazer, pode ver que essa sala lá tá fechada, essa aqui ela tá aberta, né, da função. Fechar essa daqui, tá? Beleza, fiquei. E a fundição, ó, tá vendo? Meu cômodo aí da fundição foi isolado. Beleza, galera? Agora eu vou abrir essa sala aqui, que é a que eu quero utilizar, né, ó. Vou quebrar essa porta. Quebrei, pá! Agora eu vou quebrar essa porta aqui também, ó, beleza? Agora, no meu layout aqui, eu tive acesso a essas... Tá vendo essas construções aqui, essas paredes aqui, tá, galera? As emolduradas também, as evoluídas, tá vendo que essa aqui tá evoluída, ó, certo? E agora vamos ver aqui no painel como... Tá vendo, ó? Então, concluiu. São 12 paredes emolduradas, tá? E 10 pisos emoldurados aí. Agora tá pedindo essas bancadas aqui pra produção, tá? Eu vou colocar elas, eu já tenho elas aqui no inventário, tá? Ó, pode ver, ó, a quantidade aí. Beleza? Vou pegar aqui a oficina. A prensa mecânica, ela precisa de água, tá? Vou colocar ela aqui, ó. Porque aqui a ligação, a minha, ela fica aqui, tá? Pode ver, galera, o material que precisa para produzir ela. E tem um banquezeira também para você poder estar utilizando aí, tá? Nas bancadas. Você crafta as bancadas, né, galera? Cola a pasta ou desinstala o jogo. E alguns itens voltam, beleza? Você consegue economizar bastante aí dessa forma. Vou colocar aqui mesmo, tá? Beleza? E olha o material aí que é necessário pra... foi bem rapidinho, né, galera? O material necessário aí pra produção dela, tá? Foi bem rapidinho ali, mas se você pausar dá pra ver, beleza? E olha aí, galera, agora sim, a gente finalizou tudo isso daí, ó. Libera uma nova serraria, tá? Libera uma nova serraria aí pra você poder estar utilizando, galera, beleza? Então vamos colocar ela aqui logo. Só que vamos lá, oficina. E é bem simples de fazer a nova bancada, né? Onde que eu vou colocar ela, tá, galera? Ela no cantinho aqui mesmo, ó. Né? Poderia colocar, eu vou colocar do lado aqui, né? Tá uma do lado da outra aí, ó. Ó, tua serraria. Ah, ela ocupa dois espaços. Né? Pequeno detalhe aí, né? Ela ocupa dois espaços. Então deixa aqui então votos. Beleza? E aqui vai ficar certinho então, porque a porta tá ali, né? Olha lá, coloca aqui, ó. Tá virado do lado certo? Deixa eu ver. Aê, garoto! Só que não tá virado do lado certo, não. Tá? Ó. Agora acho que tá certo, né? Beleza? Olha aí a sensação do momento. Então agora a gente tem duas bancadas de serraria pra poder tá utilizando, tá? E sabe qual é o legal de tudo isso, galera? Ó, aqui eu já não posso mais produzir, né? Eu fechei a sala lá, tá? Agora vamos ver se eu vou conseguir tá utilizando essa bancada aí. Eu fechar a sala. Antes dava pra tá utilizando, né? Vamos
Verificar aí se ainda dá pra fazer esse procedimento. Ó, vou colocar as bancadas aqui. Eu vou mostrar aqui, ó. Olha aí, ó. Vendo? Exato. Aí, ó, ligação dos... Tá? Beleza? E aqui, ó, fornecimento de água. Certo? Muito bom, né? Agora vamos cortar aqui pra ver... Vou fechar aqui. Certo? Cara, nossa, atrapalha a gente, né? Vou fechar essa sala aqui. Essa sala aqui. Isolei ela, né, galera? E agora eu vou abrir essa daqui, que é a que eu tô utilizando. Então, beleza, vou tentar montar ali também agora. Ó, tipo, pá. Aí já tô utilizando agora de função novamente, né? Vou colocar aqui. Criador aqui, ó. Tá? Ainda ficou faltando uma bancada aqui, a última. Não vou fazer agora, não. Ah, não tô precisando do item que ela produz, tá? É, vamos ver aqui agora, galera. Deixa eu colocar... Você não cura pro baú, vamos ver. A quantidade necessária. Certo? Coloquei aqui para produção uma. Tá? Pá, tá funcionando. Beleza? E a segunda, pá, tá funcionando, tá, galera? Beleza? Então, é, só, eu acho que você só não vai conseguir tirar ela, tá? Beleza? Para tirar ela, vai ter que fazer essa gambiarra toda de novo aí, beleza? Mas a gente consegue estar utilizando e não precisa estar com ela aí ligada. Você pode estar só usando, né? Só fazendo essa bancada aqui, tá, galera? E depois você pode estar tirando ela, fechando, isolando ela ali de novo, né? Agora vamos guardar isso daqui, ó. E eu tô desse jeito assim porque a temporada tá acabando, galera. E eu não finalizei o passe, né? Tá no 78. E eu vou lá pra delegacia agora, tá? Deixa eu até passar da expedição ali uma dica extra. Pegar esse. Peguei um mercenário 3 aí. Aproveitar que tá aqui, né, galera? Isso. Vira aí, você vai valer a pena. É, não viu nenhum mercenário raro, não. Beleza? Pode ver que eu tô com fome. Sede, tá? A gente vai entrar na expedição aqui, ó. Essa é uma dica bem legal. Toda vez que eu saio, eu passo por aqui, né, galera? Olha lá. Coloca aí na expedição, aí a sua fome e ela sede, ela sobe pra 75, tá? Se você estiver fedendo também, galera, você entra aí e some, né? Deixa eu mostrar aqui pra você, tá? Voltar aí. Uma forma aí, né? Tipo, da nossa, cara, né? Que interessante. Mas é legal. Tipo, eu já até acostumei. Comenta aí se você faz isso. Por exemplo, se eu tô indo farmar... Eu tô indo pra algum local aí, pra eu ter certeza que eu não vou ter fome, nem sede, e nem vou ficar perdendo pra zumbi, eu já passo logo na expedição e que faço o pacote completo de limpeza, né, ó, tá vendo, ó? Beleza, eu poderia estar indo lá na base, comendo uma cenourinha, tomando uma vinha, né, usando o chuveiro, mas sim, né, tá tão simples ali, tá me proporcionando, dessa forma, né, galera? Muito bom, tá bom? Então aí, ó, esse é o vídeo de hoje, espero que você tenha curtido, não vai embora com o like não, tá? Deixa o likezão pra fortalecer aí, beleza? Vai estar passando um QR Code aí pra você poder estar fortalecendo o canal aí da melhor forma que você puder, tá? Beleza? Tamo junto, brigadão aí o GW Zeus, parceiro do canal. Todos os membros Dark Core também estão passando aí, tá, galera? Beleza? Os Dark Aprendiz, seja membro você também, tá? Aparece figurinhas aí, eu mando salve nos aí, tá bom? Tamo junto, brigadão aí e um grande abraço.